Jornal da Tribuna, segunda edição. Oferecimento Plano Santa Casa Saúde. Único, completo, como o maior hospital da região. Boa noite. Uma quadrilha invadiu um condomínio de Guarujá e roubou alguns apartamentos. As imagens mostram primeiro três bandidos usando mochilas e de capuz na entrada do prédio. Um deles estava com uma arma de cano longo, que segundo a polícia é um fuzil artesanal. Em seguida, aparece um quarto bandido. Todos estavam armados. Eles gesticulavam, andavam de um lado para o outro, mas não saíram da entrada social do prédio. Já em outra imagem, dá para ver a quadrilha na área externa. O edifício fica na rua Marivaldo Fernandes, no bairro Jardim Tejereba, no início da enseada. A quadrilha entrou no edifício por volta das 4 horas da madrugada. Segundo vizinhos que não quiseram se identificar, os criminosos entraram pela rua de trás, onde tem um terreno baldio. Cortaram